tu fuerza, María, ciudad y destinar. Junto al pozo de Jacó, Cristo estaba a descansar. Cuando veio una mujer para agua apanhar. Y de ahí, en este momento, Jesús Cristo con amor começou a te falar. Mulher, dá-me dessa água para dela eu tomar. Mas ela lhe respondeu que não podia tirar. Começaram a dialogar. Jesus Cristo lhe falou e assim lhe ordenou: seu marido vai chamar. Jesus Cristo é o Senhor. Com ele está o saber, pois quem toma dessa água continua a sediter. Mas a água de Jesus uma fonte faz nascer. Senhor, dá-me dessa água, pois é muito preciosa para dela eu beber. Oh!